Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, um box show de prêmios e canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Meus amigos, hoje a gente recebeu mais um produto aqui da GearBest. Eu vou estar fazendo aqui agora o unbox juntamente com você. Vou estar te mostrando aí de que forma que esse aparelho chegou. Mas primeiro eu queria falar com você, olha. A gente recebeu esse produto, foi postado lá na China. Foi enviado pra gente no dia 4 de julho de 2018. E chegou aqui no dia, hoje, né, no dia 2 de agosto de 2018, ou seja, apenas 30 dias da China até aqui. Só que esse produto ele foi taxado e a gente pagou uma taxa aí de R$262,91. Então houve o taxamento, a gente foi, pagou a taxa e recebeu o produto aqui uns 15 dias depois do pagamento da taxa. Chegou tudo beleza. Então essas são as informações que eu tinha que passar para vocês, e agora a gente vai abrir, ó. Eu gosto de abrir juntamente com vocês. Manchei aqui um pouquinho, mas é porque eu fui passar o pincel aqui, né? Então a gente vai tirar aqui e vai abrir juntamente com você para a gente estar vendo o produto aqui. Eu sempre digo muito cuidado na hora de abrir a embalagem para não danificar o aparelho. Primeiramente, como eu sempre faço aqui nos canais, eu vou estar fazendo somente o unbox. E depois a gente vai ter uma série de outros vídeos que eu vou estar fazendo aí juntamente com vocês, mostrando o aparelho. Então é um smartphone que foi muito divulgado aí. Ó, é o UMIDIGI, vou pôr pra cá isso aqui, é o UMIDIGI UZ2, pessoal. A capa é muito bonita, aqui a gente tem algumas informações, eu vou estar passando elas aqui para vocês daqui a pouco. Ó, ele vem uma luva, eu vou tirar essa luva, ó, UMIDIGI, o nome saindo aí para você ver, muito bom, muito bonito. Então, primeiramente, vem essa luvinha a gente vai deixar ela aqui do lado. Vamos deixar ela aqui. E agora a gente vai tirar o smartphone, ó. Esse momento é muito legal, a gente vai abrir para ver o smartphone. Ó, veio primeiramente, aqui tá a caixinha dele, a gente vai deixar ela aqui também. Vamos lá agora no que tem aqui. A primeira coisa que tem, que se você já der de cara com ele, é um cartão de muito obrigado com os códigos QR Code aqui atrás para você tá, e um agradecimento por você ter comprado o UMIDIGI. Vamos pôr aqui também. Aqui é o smartphone, mas a gente vai deixar ele aqui agora do lado e ver as outras coisas. Ó, ele tem uma pegada legal, a gente vai deixar ele aqui por enquanto, de lado. Não vou mexer com ele agora, vamos ver o que, que tem mais. Vem um envelope. E esse envelope também da UMIDIGI, tá aí, muito bem embalado. Vem a chavinha para você abrir o compartimento ali de colocar o chip. E continuando abrindo, vem um manual, tem também um QR Code aqui, e um manual em inglês. Então, mais isso aqui também que acompanha. Então tá aqui a chavinha e o manual. Isso é um unbox do UMIDIGI Z2, pessoal. Um smartphone muito, muito divulgado e muito aguardado por todos aí. O que mais que veio junto? Veio um adaptador tipo C para fone de ouvido, que não vem um fone de ouvido, e vai pôr aqui. Veio o carregador de carga rápida, mostra ele aqui, ó, UMIDIGI, olha lá, carregador de carga rápida, tá aqui também, a gente vai pôr aqui do lado. E veio o cabo aí é tipo C USB. Tá, o cabo aqui também acompanha, vamos deixar aqui do lado também. E mais nada dentro da caixinha, que acompanha nessa caixinha da UMIDIGI é só isso. Ó, aqui você pode ter as informações que ele tem um Android 8.1, 6 GB de RAM e 64 GB de memória de armazenamento. Pode colocar dois cartões, né? Ou um cartão e um cartão de memória que você pode ser expansível. Bateria dele de 3850. Esses dados eu vou estar passando aí mais pra frente pra você. E aqui é o smartphone que a gente tinha dito aí com você, tipo, tampar aqui. Então esse aqui é o UMIDIGI e aqui o aparelho. Ó, ele vem com uma luva já, uma luva bem legal aqui. E aqui a gente vai tirar para você ver agora, ó. A gente vai tirando aqui. Ó, o aparelho já vem com a película também colocada nele. Então a gente vai deixar esse aqui primeiro aqui do lado. E vamos tirar a capa. E a traseira desse smartphone, pessoal, é uma coisa, é um show de bola. Então ele vem com a capinha também, uma capinha legal. Vai deixar de cá também, um pouco aqui. Certo? Ó, olha que lindo que é esse smartphone atrás.
Aqui ele tem algumas informações, né, sobre as duas câmeras, o botão de volume mais e menos, o flash, que mais aqui? O botão de power, que é aqui, certo? Do outro lado aqui, ele vai ter aqui o slot para os cartões, certo? Para dois cartões, duas câmeras, o leitor de impressão digital. A gente vai tirar isso aqui também para ficar mais bonito, para você ver que celular, smartphone bonito, ó. Olha só essa cor dele, pessoal. É uma cor. Olha que coisa linda. Não sei se dá pra você ver aí, mas ó, muito bonito. Vamos pôr aqui também, para um minutinho. Então, ó, aqui você pode ver agora, ó, que cor bonita que é esse smartphone aqui, o Mi Digi Z2. Vamos ver se ele veio com bateria. A gente vai segurar aqui. Ó, veio com uma bateriazinha. A gente vai esperar ele ligar. Depois eu vou estar passando essas informações para você aqui. Por enquanto a gente vai fazer só o unboxing mesmo. A gente vai esperar um pouquinho. É um smartphone muito legal. O peso dele é muito legal. O tamanho dele também é muito bom. Dá uma pegada legal aí para você ter ele aí. Então a gente vai estar fazendo aí primeiramente. A gente vai deixar ele iniciar. Vai demorar um pouquinho. Já deu start. Ele te pergunta primeiro em qual língua que você tá. A gente vai apertar e vai procurar o Português Brasil. Ó, português. Do Brasil ou de Portugal? Brasil. Aí já colocou olá e já colocou para iniciar. Ah, conectar a rede móvel. Vamos pular todos. Ah, vamos pular. Continuar. Pular. Só um segundo, ele está pedindo. Depois eu vou fazer tudo isso normalmente. Você vê que ele já preenche aqui, ó, a parte de cima dele todinha. Isso é uma novidade daí da empresa, né? Vamos tudo pulando aqui. Depois a gente vai fazer isso com calma. Aí ele está pedindo para a gente fazer aqui já um código. Pedindo para colocar o dedo, a gente vai colocar aqui no sensor. Ó, vai fazendo. Vamos terminar aqui, deixar ele fazer todo. Tem que terminar todo jeito. Vamos deixar, pronto, terminou. Avançar. Aqui a gente vai mais, concordo. Vamos para frente, né, pessoal? Não, obrigado. Depois a gente vai fazer isso. Só um segundo, ele está acabando de fazer as configurações. E tá aí, já ligou. E vê que a bateria aí quase toda com carga completa. Essa aí é a primeira imagem aí do Mi Digi, esse smartphone muito bonito que eu estou mostrando aí para vocês. Então, esse é o unboxing que a gente fez. Vou deixar o smartphone aqui. E a gente vai futuramente aí ter mais vídeos. Futuramente a gente vai ter mais vídeos aí para mostrar para você tudo como funciona esse espetacular smartphone. Deixa aqui um grande abraço e até os nossos próximos vídeos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado.